Vamos falar? Bora. Chegou, bora. Carol? Chegou o momento, Brasil. Chegou o Brasil, o momento que vocês tanto esperavam. Vamos lá. Vamos falar sobre o ator Kim Sung-ho, que foi exposto pela ex-namorada. Ai, meu Deus, me dói o que tá acontecendo. Tá todo mundo falando disso, eu não tô entendendo nada. Vamos explicar aqui, gente. Vamos lá, primeiro, que dorama que ele fez? Vamos falar isso aí. Ele fez Welcome to Waikiki 2. Ele fez um histórico que tá lá na Netflix, que chama 100 Days, My Prince. Ele com fez Dio. Com o Dio. Ele fez o Apostando Alto, né? O Startup com a Suzy. E agora tava no dia, né, do término ali, né? No último, do último episódio ali do Hometown Cha Cha Cha. A gente recebeu essa rasteira aí. De pois menino é, bonzinho. Gente. E ele era famoso por ser um menino bonzinho, porque em toda novela ele era um menino bonzinho, né? Agora não é tão bonzinho assim. Vamos lá, o que aconteceu? No dia 18 de outubro, foi postado em uma comunidade online da Coreia chamada Naetpan um post falando assim: estou revelando a verdadeira natureza de duas caras e sem vergonha do ator K. Vou explanar o ator K. Deixou no ar quem é o ator K, né? E aí as pessoas começaram a especular que esse ator K era o Kim Sung-ho, né? E depois ele até publicou uma carta de desculpa. Ou seja, ele... Será que foi bom ele ter feito essa carta? Eu não sei, mas eu acho que é porque no final iam descobrir que era ele, ele já... Na verdade, teve um youtuber que falou que era ele. Ah, é aqueles youtubers lá do Fofocalizando Coreia, sabe? Que a gente já falou deles aqui. Entendi, na verdade, ela soltou, aí eu acho que subiu alguma coisa na Dispatch, aí esse cara foi lá, falou o nome dele, aí eu lembro que a Dispatch tirou, aí a empresa veio, a empresa dele falou, olha, a gente tá demorando pra responder porque a gente tá averiguando os fatos, isso tudo na segunda, né? Aí na terça-feira veio, a empresa dele avisou à tarde que ele ia aparecer para dar notícias, e aí veio o pedido de desculpas. Sim, então foi explanado. E esse youtuber que a gente fala, eu falo que é tipo o Léo Dias, assim, porque, mas não é tão arco-íris, né? O Léo Dias é muito, tipo, alegre, não, esse youtuber, ele é super sério, ele dá umas notícias mó sérias, assim, mó esquisita, sabe? Enfim, né? Mas o que ele fez? O que aconteceu? O que tá nesse post? Nesse post, a pessoa que tá escrevendo disse a ex-namorada dele, desse ator, e disse que ela engravidou do ator K, que a gente sabe que é o Kim Sung-ho, e ele forçou ela a fazer um aborto, né? E ela disse assim: ele me fez abortar meu filho precioso com a falsa promessa de casamento. Ele prometeu que a gente iria se casar depois de 2 anos, né? Ou seja, não, agora não dá, você aborta, a gente vai casar e depois a gente tenta de novo, né? Ele propôs que morássemos juntos a partir do próximo ano. E aí, pra convencer isso, o ator Kyle falou assim: ó, eu não posso ter um filho agora, porque se eu tiver, vou ter que pagar uma multa, né, do contrato de trabalho que eu tenho com a minha empresa, de 700 mil dólares, por aí. Mas o que acontece é que ele inventou isso, não tinha multa nenhuma. Ele inventou pra mulher que ele teria que pagar 700 mil dólares se ele tivesse um filho, ela foi lá, abortou. E depois ela descobriu que não tinha multa nenhuma, era porque não quis, não queria, e ele falou essa desculpa. Bom, depois ela falou mais sobre o ator. Ela falou que ele tem muita obsessão por dinheiro e é muito obcecado pelo sucesso. E ela achou que ele iria tratar ela de uma forma diferente, né? Tipo, ah, comigo vai ser diferente, ele vai querer uma família e tal. Mas depois de tudo eles acabaram terminando. Porque ele falou que estava muito ocupado com comerciais e também porque descobriram que quem era, que ele estava namorando, e na hora que descobriram quem ele estava namorando e que ele estava namorando, ele já... vamos terminar. E aí a pessoa tipo, oi, tudo bom? Tipo, você vai terminar comigo por telefone? Eu tive um filho seu, eu abortei. Oh, meu Deus. Né? E ela fala que essa pessoa, o ator, ele não tem remorsos nenhum, né? Mas aí... Ué, que é isso aí? Do cu? É o traduzido da carta de desculpa... Dele. Dele, pela Dramaline Brasil. Tá. Então, aí ele fez uma carta de desculpa. Aí você coloca agora? Uhum. Ele fez uma carta de desculpa, mas é aquilo, né?
Vou ver. Como é que é? Vou, é... vou refletir vou sobre o caso. Vai refletir. E aí ele falou também alguma coisa sobre que ele não chegou a falar com ela, não pediu desculpas pessoalmente. E ele está super arrependido, ele vai fazer isso, vai falar com ela pessoalmente, ó. Ah, ele curvou-se, foi ao vivo. Curvou-se. Não sei, eu... aí que tá, eu não cheguei a ver essa parte. Não vi se ele... Deixa eu ver aqui. É, gente, mas é aquilo, né? As pessoas sempre me apoiaram. Desculpa vocês que sempre acreditaram em mim. Eu fiz isso errado, não sei o que, sei lá, né? E as consequências disso? Ele já tá sendo retirado de programas de TV, comerciais. Ele era garoto propaganda da Domino's e de 500 milhões de marcas. Já foi retirado de tudo. Ele tinha aí... é... ele tinha aí projetos de dramas pra fazer... E, gente, isso daí foi meio bomba, porque ele era um ator em ascensão bem forte. Assim, ele não é um ator famoso, eu digo, que tem consagrado, mas ele é um ator que era promessa. E aí a coisa tava indo e... né? Só que aí... você viu sobre isso, Carol, que ela atualizou o post dela? Gente. Eu vi. Eu gente, vi. E seguinte, aí, assim, virou um grande fuzuê, né? Não, peraí, deixa eu explicar, gente. É assim... né, ele fez a carta de desculpa. Só que aí, descobriram quem era a menina. Porque, não dá... alguém contou, que falou... ah, eu sempre... essa menina aí. Descobriram quem era a menina, o que, que ela fazia, onde ela trabalhava. Falaram assim, ó, essa daqui é a ex, não sei o que, não sei o que lá. E aí, ela atualizou o post dela. Então, de acordo com o jornal Segui, ela escreveu o seguinte, nessa atualização. Eu recebi o pedido de Eu recebi o pedido de desculpa dele. Acho que houve um mal entendido entre nós. Miga, já era, já foi. Não. É tipo, você já estragou a carreira dele e agora não dá pra voltar aqui. Não, gente, agora não dá. Gente, eu tô indo, o pessoal fica bravo com o Rio nessas situações, mas é rir de nervoso, gente. É o famoso kkkk crying. Eu fiz um vídeo da época, na época que saiu as coisas dos bullings no começo do ano. E aí eu tô, tipo, tentando não rir, mas você não consegue. Uma pessoa também, umas pessoas foram lá, falaram, você tá rindo dessa situação? Eu falei, gente, mas a gente não sabe reagir. É meio chocante. Aí você começa a rir de nervoso, porque você fala, meu Deus, como assim, gente, tudo isso? Onde eu vim parar? Que ônibus que eu peguei pra chegar nesse ponto aqui? Eu já tô falando isso. Que o pessoal, no ao vivo não muito, que no ao vivo o pessoal tá no embalo assim, mas no gravado o pessoal fica muito irritado que eu dou uma cisada, eu fico, gente, a menina falou que recebeu desculpa dele e que houve um mal entendido, não tem como não rir disso, mano. Ela falou assim, não me senti bem em vê-lo desmoronar por causa da escrita radical quando eu tinha tempo, eu escrevi radicalmente. Sendo que eu e ele, a gente realmente nos amávamos. O que tá acontecendo? O Doku vai ver em coreano pra ver o que ela fala? Eu tô tentando procurar o negócio, mas não acho. Ah, do youtuber? É. Não, procura a carta dela. Eu acho que é mais legal. Porque fala assim, ah, o jeito que ela escreveu, ela não está falando isso. Sempre assim, né? A tradução não está correta. E foi um fuzuê, porque aí à tarde, no dia que não saía, né, se de fato era ele ou não, jogaram em cima também do Kim Min-jae, que é do Dali, que tá fazendo Dali Cock Prince. Aí jogaram outro ator no meio, aí ficou aquele fuzuê, todo mundo falando. Eu falei, gente, eu só queria terminar o meu dorama comentado. Eu tinha feito vídeo sobre a carreira do Kim Seul-hoo. Nossa! Aí você vai, era pra subir hoje não tem vídeo no canal. Não tem! Não tem! Não teve, tipo, menina! Não teve, alguém eu fiquei falou, desesperada. Quem estragou a carreira dele foi ele. Sim, gente, é porque sim. Eu dou risada porque ela fala, ai, houve um mal entendido. Aí você, tipo... É que é que eu sinto, assim, eu fiz toda uma fanfic na minha cabeça de toda essa situação, né? E assim, o que eu falei muito, né, nas minhas redes sociais esses dias é... empatia para ambos os lados. Não adianta você querer entender o lado dele sem olhar o lado dela, assim, tipo, ó, ah, vai passar pano pra ele? Primeiro que não dá pra passar pano. Não, eu acho que não dá pra passar pano, né? Porque tem uma galera que tá tentando passar pano, né? Eu recebi muitos directs de gente que tá tentando.
Tipo, mas não dá, gente. Quem nunca fez algo de errado? Eu adoro esse pano, é o mais legal. É o mais brilhoso. Que é o... Sim. Quem nunca errou na vida? Eu nunca fiz isso que ele fez, gente. Você já fez isso? Mas assim, o maior exercício é se colocar no lugar dela. Eu acho que esses dias. É pensar, tipo, não, você então... imagina, você vai fazer qualquer coisa, o cara tá lá. Você vai comer uma pizza na Domino's, o cara tá lá. Você vai ligar a TV, o cara tá lá. Você vai fazer uma compra no mercado, tá ele lá segurando um soju, assim, no meio do mercado. Aí você só quer esquecer a história, o cara tá lá. Meu, uma hora você espana, não tem como. Então, e aí ela também falou, né, ela terminou assim: não quero mais nenhuma informação que seja diferente da verdade se espalhando, ou qualquer coisa sobre ele e eu se espalhando por aí. Eu me sinto pesada porque acho que este incidente causou problemas a muitas pessoas. O que eu acho que aconteceu, minha teoria, é que como descobriram quem é ela, foram atrás de saber a vida dela, foram atrás de saber, né, a galera correu atrás. E aí ela viu que, opa, né, não gostei do pessoal vindo falar comigo. Alguém falou assim, ah, ela deve ter sido comprada. Eu não acho que foi comprada, eu acho que ela realmente viu a pressão de você vir a público e falar coisas sobre o ator que uma pessoa gosta, sabe? Foi a mesma coisa que quando aconteceu com o Chris. Lembra o Chris na China? Lembro. A primeira pessoa que falou sofreu muito, gente. A primeira pessoa, porque vão pra cima, vão tentar descobrir o que você fez, o que você faz, quem é você, seus antecedentes, se você tem argumentos bons, ruins. Vão querer saber tudo sobre a sua vida. E as meninas do Chris sofreram muito por isso. O que mudou é que depois teve toda a reviravolta e tal. Mas no caso dela, foram atrás também pra saber quem era ela, ela não gostou. E não. Claramente ninguém ia gostar disso, né? As pessoas indo atrás de você, da sua vida e te julgando. E aí ela voltou atrás, assim, um pouco, né? Falou assim: ah, a gente pediu desculpa. Vamos acabar com o assunto? Eu acho que ela. Eu, assim, tenho também meu achismo aí da minha fanfic. É, que ela não tinha, talvez na hora que ela soltou ali a notícia, ela não imaginava a proporção que isso ia tomar. Mesmo vivendo na Coreia, sabendo como são as coisas por lá e tudo mais, acho que na hora ela quis mais aliviar a história e passar ela pra frente do que o que aconteceria depois. Mas eu acho que na hora que ela viu, acho que ela falou: meu Deus, o que que eu fiz? Mas ó, eu acho que o lado bom disso tudo é que mostra pra Coreia que você não pode ser uma pessoa tóxica que nem ele era com ela. Então, assim, não tá tudo bem você ter feito a sua namorada abortar, você ser irresponsável, não arcar com as consequências dos seus atos. Não está tudo bem isso. Então, ele está sofrendo as consequências. É, era o que eu ia falar, ele já tá pagando, porque perdeu lá. A primeira que tirou as coisas foi a Domino's, já tirou tudo dele de lá. Na hora, enquanto a gente ainda tava nessa dúvida se era ou não era, quando saiu... A primeira suspeita, eles já tiraram tudo. Ele ia fazer o primeiro filme da carreira dele, já não tá mais no elenco. Então, assim, ele tá sofrendo todas as consequências. E a gente sabe que uma Coreia é. Acho pouco provável que ele consiga retornar à carreira. Sim. Então... É. E é aquilo também, gente. É... Não baseie sua felicidade em homens, gente. Eu sei que... Eu quero muito falar sobre isso, mas quando eu falo sobre isso, sempre vem o... Está culpando a vítima. E não é, gente. Não é isso. Não é isso. A gente está aprendendo, né? Então, o que a gente pode levar com isso tudo é não basear a sua felicidade em homens. Não basear a sua felicidade em outra pessoa que não seja você, né? Então, é claro que lá na Coreia é diferente. Tem a questão de não dar pra ser mãe solteira, essas coisas e tal, né? Tem toda a questão cultural. Mas eu acho que a gente pode levar isso, tipo... Tirar essa parte cultural, trazer um pouco pra nossa vivência e ver um pouco isso de... A gente não precisa ficar vendo o homem como o Alecrim Dourado, que a gente vai mudar ele, né? Eu acho que Ali vai ser diferente, comigo vai ser diferente. Ali pediu desculpa, a gente já se amava muito, era verdadeiro, sabe? Então assim, acho que a gente pode perceber um comportamento nisso e aprender um pouco com isso, gente, tá? Então, não é... E não falando, tipo, nossa, erradíssima. Claro que não, gente. Ela sofreu demais. Por isso, justamente, que ela foi à tona e falou tudo.
Porque quem tá feliz, quem tá sofrendo, fala. Quem não tá sofrendo, não ia falar, né? E assim, o que eu recebi muito também foi essa história do tipo, ela demorou muito pra contar. Ela demorou muito pra contar. Mas eu acho que cada pessoa, eu acho não, isso eu tenho certeza pra vida. Cada um reage, cada um sente de um jeito, cada um reage à dor de uma maneira. Ela talvez teve um tempo ali pra processar tudo que ela viveu com ele e entender que aquele relacionamento era um relacionamento abusivo, ou que as coisas que ele fazia eram abusivas, ou ela precisou até recuar e sair do relacionamento pra entender tudo isso. Então, assim, cada um tem o seu momento ali pra entender o que viveu e pra refletir e pra expor. Então, assim, a vítima, ela nunca pode ser menosprezada. A dor do outro nunca pode ser menosprezada. Então, assim, a gente não sabe ali... E a gente também nunca vai saber a índole do idol, totalmente de verdade, do idol, do ator, né? Isso em qualquer lugar do mundo, não é só Coreia. A gente nunca vai saber como as pessoas são fora das câmeras. A gente compra o que eles passam pra gente ali. A gente acredita naquilo que a gente vê. Então, essa história... Tô aplaudindo Midori de pé, porque, assim, é uma grande luta, assim, pra gente que faz conteúdo, de falar, gente, os personagens são lindos, mas, assim, não é bem assim, né? Você não vai ser feliz só indo para a Coreia, casando com um coreano. Você pode viver isso e pode ser muito legal, mas... Pode estar aqui, o seu digníssimo, e você aí tá só esperando uma passagem pra Coreia, achando que você só vai ser feliz lá. Ou ainda mais, você porque precisa eles são se perfeitos. Amar primeiro, pra depois abrir porta aí pro coração e ir embora, assim. Pra o coração ir embora de você encontrar alguém. Então, é complicado, gente. É bem complicado. Então, não baseie sua felicidade em outra pessoa que não seja você mesma, gente. Exatamente. Então, por isso que a gente pode... Mulheres, homens também, a gente pode... pegar essa história e falar sobre isso e aprender um pouco sobre isso, não menosprezando a dor de ninguém, nem da vítima e nem do ator também, que ele deve estar agora com a carreira toda cagada, toda ferrada. E é isso, gente. O que eu dou queria fazer só um adendo sobre essa questão toda, é que no meio disso tudo tem Hometown Cha-Cha-Cha, né? Porque que ele tava terminando. E gente, aí, assim, foi o último episódio, não foi? Foi, e assim, o que eu posso dizer pra você aí que tá na dúvida se continua assistindo ou não, se cancela o drama ou não, lembra que o drama não tem só ele de ator. A gente tem a Jimmy-A, que tá incrível como aquela protagonista forte, uma mulher forte, decidida, cheia de das questões dela ali, que ela expõe muito, põe pra fora muito pensamento dela, então uma personagem muito legal. A gente tem um elenco secundário maravilhoso, fora isso, por trás a gente tem câmera, a gente tem a galera da fotografia, a gente tem a galera do cafezinho em sete, produtora e por aí vai, figurinista, cara do microfone, do áudio, da luz. Então, assim, é muita gente pra um drama ir pro ar e você cancelar o drama apenas pelo ator principal. Então, assim, se você virar pra mim e pra Midori e falar, olha, não vou conseguir assistir porque eu vivi algo semelhante, isso vai me trazer um gatilho, beleza, tudo bem, hoje tá certo você não assistir. Mas se você tá assistindo e tá curtindo, a série é ótima, ele vai trazer vários aprendizados, inclusive coisas que em seu Ru poderia ter aprendido aí, né? Porque... ele não aprendeu nada com os personagens que ele interpretou, que gente? Acho que não, porque a maioria fala muito sobre essa questão de você resolver as coisas, né? Numa conversa, né? Talvez uma sessão de terapia, não é mesmo? Então, assim, principalmente o perdão. A gente viu muito sobre você se perdoar, perdoar o próximo, conversar e ter essa conversa pra também entender coisas da vida, coisas que você passou, dores que você passou. Isso tava tudo em Home Cha-Cha-Cha. Que ele não aplicou. Não entendi como ele não viu. Então, assim, a gente ri, como a gente falou, né? A gente ri de nervoso, mas o drama tem uma história muito bonita. Tanto o diretor quanto a roteirista, eles são incríveis. Já fizeram outras coisas muito legais que a gente ama. Então, a obra é daquelas que a maioria dos dorameiros gosta, que você já vê um pouquinho mais de fim ali pros personagens. Não vou dar spoiler pra vocês, quem quiser ir assistir. Mas não cancelem, porque Jimmy-A, gente, Jimmy-A é uma grande atriz maravilhosa. Os outros não merecem mulher. Isso. Eles não merecem.
Que o Doku fez uma super pesquisa aí, ó. Olha, enquanto a gente vai falando aqui. Ele tava quietinho lendo. Vamos lá. Então, ela tinha soltado o post. O Kim Jong-un, ele fez o pedido de desculpas. Aí ela retratou, né, na mensagem. Talvez a única parte que tenha sido mal traduzida, entre aspas, é que ela realmente amava ele, só que com o término ela exagerou. Então ela parece que exagerou quando escreveu o primeiro post. Ela disse isso? Ela disse isso quando ela mudou o post. E que ela está sentida de ver a carreira dele desmoronar por um texto que ela exagerou escrevendo. Até aí. Mas não muda o fato do que aconteceu, tá, gente? A gente só vê aqui um comportamento dela. Sim. Tipo. Até aí, parecia que o caos estava se encerrando. Então, era o ator K com a ex-namorada A. Do nada, de ontem pra hoje, surgiu uma pessoa B. E essa pessoa B parece que é muito próxima ao casal, ex-casal. E essa pessoa B falou que dia 25 vai soltar todo o babado. O Léo Dias! Eita, Léo Dias da Coreia! Essa pessoa B falou que vai trazer fatos. Ele falou que não vai se posicionar sobre o caso. Ela vai trazer fatos pra explicar tudo que ocorreu. Agora, o que vai ser, eu não sei. Tem que aguardar até o dia 25. Tem que aguardar. E aí, uma outra coisa que fica, acho que pra gente aprender de tudo isso é... Não saia tirando pedra em nenhum dos dois lados. Porque depois fica mal é pra gente, entendeu? Você sai julgando todo mundo. Ele tá errado se ele fez isso, né? Eu acredito que ele tenha feito isso. Eu acho que ele fez isso mesmo. Então, não muda o fato do que ele fez. Às vezes eu vejo uma galera muito sanguinária. Sanguinária, assim, naquele espírito de sangue, assim, ficando... Gritando, assim, na internet, provocando o hate, o ódio. Aí, por exemplo, eu li que teve uma galera que foi e achou quem era ela, foi lá, tá ameaçando ela de morte. Tipo, o que vai mudar na vida dele ou na nossa, da gente entrar no Insta da menina e falar, morre? Tipo, só é ruim, não tem nada de bom, só é ruim. Tipo, não consigo entender, não nada, consigo gente. Entender. E sério. Aí, eu acho que isso aí, na verdade, o que ela escreveu mostra mais um lado dela, assim, porque, como eu falei no começo, ela... Ah, eu achei que ele ia mudar. Parece que ela ainda dela. Tá achando que ele vai mudar, sabe? Uhum. E eu acho que mostra muito também o que a gente falou de talvez ela não ser segura com ela mesma. Tudo bem que a gente não conhece, né? Não conhece a pessoa e tal... Mas essa carta toda me mostra um pouco disso, assim, dela não ter um posicionamento dela com ela mesma. E não é também, tipo, diminuindo a dor dela de novo, não. Às vezes ela tá nessa expectativa dele mudar. Ainda, é. O que aparenta na carta é que ela ainda acha que ele pode mudar, gente. Eu, tipo, cara... E pra mim a questão que mais doeu agora foi ela ter falado, então acho que eu exagerei. Tipo. Porque o pessoal tá falando assim, ela deve ter tá sendo ameaçada. Eu não acho que é isso, gente. Eu acho que é dela mesmo. Parece, né? Parece ser algo. Ó, tipo mulher que apanha e volta. Exato, gente. Mas é o que eu falo sempre, a gente nunca sabe o que tá acontecendo na cabeça do outro, o que o outro tá passando. Eu não sei, eu sei que foi muito pesado viver na internet nesses dois dias. Aí. O que eu tô falando, o que não muda é o fato do que aconteceu, que foi horrível, que foi justamente por isso que ele perdeu todos os contratos e tudo mais, né? Sim. Que é aquilo que eu falei, ele está sendo punido pelo que as coisas erradas que ele fez. Sim, isso mas não muda e também não muda o fato dela ter passado por isso e ela não é a grande vilã por ter exposto isso e ter estragado a carreira dele. Não, gente, não virem a história pra ela como a pessoa errada. E aí, Doku, o que mais você tá lendo? É complicado porque o tom que ela fala no retratamento realmente parece que ela exagerou. Não que mude o fato, né? Mas exagerou, talvez, no resto, como ela se expressou. É porque também
o jeito que a pessoa B fala, a pessoa B fala que ela já mandou um monte de provas pra vários... Pra vários... É, como se fala? Vários repórteres e vários investigadores. Então, ela fala que as pessoas já têm as provas nas mãos. Só que até eles averiguarem o fato, ela vai dar até o dia 25. E dia 25 vai soltar tudo. Só que esse Tom não sabe se beneficia a A ou o ator K. Uhum. Sim. E por, no final de tudo, se realmente assim algum lado tiver exagerado, parece que isso vai vir à tona nesses fatos. Entendi. Vai ser... Daqui uma semana a gente vai descobrir. Por que dia 25? Nossa, é tão emblemático, né? Dia 25, gente, anota aí. No post, ela fez dois posts. Dois posts, não. Dois comentários, né? Com... Não, teve post mesmo também. É, com descrição, hashtag aqui, me sonou, tudo mais. E ela realmente fala que já entregou as provas nas mãos dos repórteres. É, aqui de anime do Reggae, Charuru. Então, ela já mandou as provas pros repórteres. Então, provavelmente, deve estar esperando ou resposta de um repórter, ou os repórteres realmente averiguar o caso, porque você simplesmente joga a informação, não dá nem tempo de averiguar e já sai falando que é verdade, sendo que talvez não seja, não sei. Né? Então, talvez pra dar essa credibilidade, tenha dado esse tempo pra fazer a averiguação. E realmente, isso foi há 18 horas atrás. 20 horas atrás. E aí, no meio disso tudo, eu também lembro que no fuzuê da segunda-feira, que a segunda-feira foi o dia que foi saindo tudo, né? Saindo, suspeita de um, suspeita de outro e tal. Falaram que uma parte da história, ela... Eu não sei se foi ela ou alguém comentou que quem levou ela pra clínica foi um... Primeiro falaram que foi o irmão. Aí, quando eu li o irmão, falei, bom, não é o Kim Seo-woo, porque ele é filho único. Aí depois eu falei, putz, não, mas irmão, dependendo de como escrever em coreano, pode ser amigo. Uhum. Então, opa. É, exatamente, né? Porque eu li em inglês, aí tava brother. Aí eu não. Aí eu fui ler depois, eu falei. É, não sei mais. Não sei mais o que dizer. É, e então, aí veio. A Tarim mandou aqui, ó. Gente, eu achei muito que o pedido de desculpa dele, ele enfatizou mais a desculpa para as pessoas que trabalham com ele do que para ela. Eu tô louca. É, isso mesmo. Tipo, mas desculpa pra equipe, é assim. Desculpa equipe, desculpa fãs. É... Normalmente é assim, teve o caso do menino do Nevertheless, né? Aquele ator que era um secundário lá. Que ele traiu a namorada, mas ele focou o pedido de desculpas dele, até onde eu me lembro, no que ele não tinha saído e quebrado a quarentena. Esse foi o foco do pedido de desculpa, não foi tipo, eu fui lá e traí minha namorada. Não, ele tava tipo, pelo amor de Deus, eu não quebrei a quarentena. Desculpa, gente, quarentena. Gente, trair tudo bem, mas quebrar a quarentena é já demais, né, gente? Então, assim, eu acho que o que a gente faz de melhor nesse momento é esperar. Viu, mas eu queria saber... Essa notícia, meu, ficou muito grande lá. Eu não sabia que ele estava tão grande assim na Coreia. Eu sabia que ele estava, tipo, em ascensão. Mas eu não sabia que ele era tão grande assim. Ele é um ator de teatro. Então, ele já veio do teatro, né? E ele fez produções... tipo produções americanas que eles transformam pro teatro, assim, ele fez acho que uma versão de Closer, ele fez alguma outra peça que é famosa nos Estados Unidos e que teve a versão coreana com ele, então já tinha feito musical, aí ele foi pra TV e ele já meio que pegou o protagonista, assim, acho que logo no segundo papel dele, sabe, assim, não foi esse, foi um anterior, assim, então assim... Ele realmente era uma estrela que pra gente, acho que talvez estava em ascensão, porque a gente foi começar mesmo a olhar pra ele em startup, né, em Apostando Alto, que foi ano passado, mas a Coreia gostava muito dele. E a gente chamava ele de menino bonzinho por conta de uma fala de startup, né, que a vozinha lá que pedia ajuda dele quando ele era, meio que adotou ele quando ele era pequeno, está logo no começo, não é spoiler... chamava ele, né? Falava, você é um menino muito bonzinho, ela falava pra ele. Aí a gente já pegou esse apelido, né, na época, e aí continuou agora em Já Tchá Tchá, e aí o golpe tá aí, né?
cai quem quer. Ele não aprendeu nada com os personagens dele. Essa é a conclusão que eu cheguei, gente. E aí, Douglas, você quer falar mais alguma coisa aí que você leu? Do nada apareceu uma notícia sem... Não se sabe o paradeiro do Kim Jong-un. Ele sumiu? Hã? Ele sumiu? Aí que tá, eu não sei. É do Wikitree, então... Isso daí é coisa muito recente, tá? Ainda não sei. Tá em processo, gente. Tá em processo. É, assim, tem que esperar, tem que ficar de olho em fonte, porque foi o que eu falei, saiu muita coisa de fonte esquisita nesses dias, assim, de fonte que a gente sabe que não é confiável. Então, assim, a melhor coisa é, a gente explicou o que aconteceu, ele tá errado, não menosprezem a vítima, mas também não esqueçam que o drama não é, ele não faz todos os personagens ali, ele tá representando o Mr. Hong, que é uma história super bonita, né? Uma história baseada num filme de 2004, que também chama Mr. Hong. Então, tipo, só não assista se te trouxer algum gatilho relacionado ao tema. Sim. E coreanos não são alecrim dourado. Nem homens não são alecrim dourado. Gente, homens não vão mudar. Homem hétero. Homens não vão mudar, gente. É isso. Não baseie sua felicidade num homem. Minha vida só vai ser feliz se eu tiver um marido e estiver com um filho. Num homem ou no outro, né? Que aí, de repente, também, né? Tá aí curtindo uma menina. Não baseia também na mocinha, né? Primeiro, olha pra você. Baseia a felicidade em você. Melhora aí a autoestima. Porque eu sinto um pouco de falta de estima aí nessa carta dela, nesse pedido de desculpa. Autoestima. E aí as coisas vêm. Aí vem o boy, aí a girl, aí as coisas se ajeitam. Mas sempre foca aí em você. Primeiro. Você se amar e ser melhor para você, não melhor para o outro. Ai, gente. Ó, gente, saiu agora a notícia. Ai, meu Deus. Agora. O B, na verdade, estava tentando ajudar o Kim Jong-un. Ele queria mostrar várias coisas que estavam erradas, que estavam exageradas no post. Por isso, só que ele tinha dado até o dia 25, porque ele queria saber se teria algum processo jurídico sobre ele por expor outras pessoas. Eu vou ferrar, não, então tá. Aí, então ele recebeu um cartão do Dispatch. E ele repassou todo o material pro Dispatch, que vai ser liberado amanhã, dia 22. Então vamos ficar de olho aí. O problema é que é Dispatch, né? Ai, meu Deus. É que a vantagem de ser pelo Dispatch é que realmente vai preservar a identidade do B, né? E ele vai poder mostrar todos os fatos sobre o caso. É, gente. Então vamos aguardar, gente. Cenas dos próximos capítulos. Virou uma novela. Vamos ver amanhã, gente. Vocês vão ver o que vai acontecer. Ai, gente, é isso, galera. Vai nada, a gente vai estar vendo o Girls Planet. É verdade, vou estar vendo o Girls Planet. Eu vou estar vendo. Volte na Vou passar lá na live de vocês ali, dar um tchauzinho.